Olá, senhoras e senhores, eu sou o Player e hoje vamos falar mais uma vez mal sobre Genshin Impact, só que dessa vez sobre o sistema de artefatos, que todo mundo sabe que é basicamente muito ruim mesmo. E além disso, os artefatos são de extrema importância para que seu personagem fique mais poderoso, desperte seu verdadeiro potencial e, sabe, fique jogável, porque sem artefatos bons, qualquer personagem fica extremamente ruim, muito, sabe, você pode deixar ele de lado. É por isso que o sistema de interface deve ser incrível, tem que ter uma importância sobre ele. É por isso mesmo que eu estou aqui na minha conta para demonstrar sobre tudo isso. Lembrando, os artefatos são basicamente a build do personagem. São eles que definem o que seu personagem vai utilizar, quais os atributos que ele vai ter e também desperta a força dele. E cada personagem possui a sua própria build, possui seu próprio conjunto de 7 artefatos para que eles funcionem da melhor forma possível. É por isso que, sabe, isso aqui é de extrema importância. Você precisa tomar muito cuidado com isso, para que aí sim você tenha seu personagem muito bem buildado. Qual é a hora que você tem que farmar seus artefatos? É quando você chega no AR45, no rank de aventura 45. Por quê? Justamente porque no mapa, nos domínios, libera a opção de você sempre conseguir pegar um artefato 5 estrelas. Você sempre vai pegar, é garantido que você vai pegar um artefato, e com isso fica muito mais fácil você pegar o que você precisa. Se você farma antes disso, você não tem a garantia de 100%, talvez você vai gastar as suas resinas à toa, que é isso aqui. E é fundamental você ter muitas resinas para toda hora você conseguir farmar seus artefatos e com isso você conseguir buildar os seus personagens. E a partir disso, o Genshin Impact, de certa forma, é muito generoso em quesito de resina, assim, eu não vou só falar mal, né? Porque a gente tem a famosa resina frágil, que é essa resina aqui que geralmente você utiliza para farmar artefatos. E quando você tá no começo do jogo, você vai estar cheio de resina frágil, vai ter muito mesmo, e você vai pegar todas essas resinas frágeis e vai ir lá nos domínios e ficar farmando artefatos até que você consiga algo bom. E com isso, né, fica até um pouco mais fácil, né, porque se você tem muita resina, você, mesmo que seja aleatório, você ainda precisa demandar de sorte para farmar artefatos, acaba que isso facilita muito esse RNG que temos no jogo. O problema é que, nem eu falei, a sorte, né? Você demanda muito de sorte. Você demanda vir um atributo perfeito pro seu personagem. Você, por exemplo, a gente tem aqui o próprio Xiao. Você demanda vir que precisa de um capacete de taxa crítica ou dano crítico. Ele precisa de um cálice de bônus anemo. Ele precisa de um próprio relógio que vai ter ataque por cento. Você precisa ter esses atributos, porque senão o Xiao ele não vai funcionar da melhor forma possível. O mesmo eu digo para a própria Elan, para o Ryan Shogun, para qualquer outro tipo de personagem que está aqui. Se ele não é bem buildado, acaba que ele fica extremamente fraco. E esses atributos principais são essenciais para que esses personagens funcionem. E de certa forma não é tão difícil assim você conseguir esses atributos, como que eu posso dizer, principais. É muito fácil você conseguir, de vez em quando, um relógio de vida, um capacete. Na verdade, sendo bem sincero aqui pra vocês, não. Não é tão fácil assim. De vez em quando, demora muito mesmo pra você pegar um atributo principal. Chega até a ser insuportável o quanto de resina você farma nesse artefato para, por exemplo, pegar um capacete de taxa ou dano crítico, que até agora você tá farmando, não conseguiu pegar, e você tem que, sabe, esperar a sua resina voltar para você ir de novo para buildar o personagem, porque se ele fica desse jeito, ele tá extremamente ruim. Então, a gente já vê um dos maiores problemas que a gente tem dos próprios artefatos, que seria você caçar esses próprios status principais. E a gente pensa que uma hora vai ser muito fácil, né? Só que existe diversos atributos, tanto no próprio capacete, que a gente tem taxa, dano crítico, defesa, vida. A gente tem no cálice, que você tem todos os elementos de anemo, electro, ataque por cento, vida. E também o relógio, você tem recarga, ataque por cento, vida, defesa. E com isso você tem que ficar caçando esses atributos até que, sabe, dê tudo certo. E aí vem o que é mais complexo que a gente tem atualmente dos próprios artefatos, que seria os seus sub-status, que são de certa forma muito importantes mesmo. Porque é claro, o seu personagem pode funcionar com os status originais, né, de você, por exemplo, vida, bônus hidro, taxa crítica, ele com certeza vai funcionar da melhor forma possível. Só que, quando você olha pra isso aqui, ó, pra esses sub-status aqui, você quer sempre que isso fique da melhor forma possível pro seu personagem. Você quer que ele fique perfeito, assim dizendo, ou mais próximo disso.
E com isso, se a gente for beirar a perfeição, acaba que você vai ficar farmando artefatos infinitamente. Porque a gente não tem sorte nesse sentido. Parece que é impossível você ter um artefato extremamente bom. É claro que existe, sabe, raras exceções que você... Nossa, consegui um artefato que é extremamente incrível. Por exemplo, esse aqui da minha Aurora Shogun. Tem 31% de dano crítico. É extremamente bom. Mas existe casos que você provavelmente vai, sabe, flopar, que vai dar tudo errado no seu artefato, que você pensava que era, ia ser muito bom, porque principalmente tinha taxa crítica e dano crítico, que é um dos status, que geralmente é um dos substats que a maioria das pessoas querem ter para os seus próprios personagens. Com isso, sabe, fica meio ruim. Por exemplo, aqui a gente tem a minha própria Yelan. Nesse substats aqui temos ataque por cento. A Yelan não usa nem um de ataque por cento. Nem se você colocar 2, 3, infinito de ataque por cento, não vai adiantar nada para ela. Com isso, esse ataque por cento está simplesmente inútil. É um substatus completamente perdido, mesmo que eu digo para a própria defesa, que também não serve para absolutamente nada. Para eficiência elemental, que também ela não faz as reações elementais, ela que aplica o elemento. E tipo, aqui, defesa 10%, sabe? Tem alguns substatus que não combinam com o personagem, mas só que aí você vai parar a pensar. Eu vou gastar toda a minha resina, todo o meu tempo para ficar farmando o artefato perfeito? Por que que não tem nenhum tipo de sistema que ajude mais nisso? Nenhum tipo de sistema que resete esses atributos, deixe mais fácil você farmar, deixe um pouco mais simples, sabe? Porque eu vou dizer pra vocês, artefatos é com certeza essencial, é muito importante, mas tecnicamente eles não precisam estar 100% perfeitos para que você consiga passar tudo de Genshin Impact. É claro que a perfeição é algo incrível, você faz com que o seu personagem cause um dano absurdamente alto, né? É por isso que de vez em quando eu me pergunto, então, por que que tem esse sistema tão, sabe, complexo de sorte, que você precisa primeiro pegar os status principais, depois pegar os substatus, ver se tudo combina, depois você tem que upar tudo isso, para depois que você upar tudo isso, ver se o artefato vai ser muito bom ou se ele vai ser muito ruim. Tem várias e várias etapas que você tem que passar, são vários processos de sorte, né? São vários processos que você demanda muito de tudo isso para que você consiga ter o set perfeito pro seu personagem. Cada set artefato tem a sua própria lógica. Temos um conceito para eles. A maioria deles não vão servir para a maioria dos personagens. Como, por exemplo, o Alien Vida é um set feito para quem escala com ataque por cento. Você vai utilizar ele a partir disso. O próprio Selo da Insolação é um set feito para que você coloque com personagens que eles utilizam ultimate e também que precisam de recarga de energia. Temos também o próprio Casca de Sonhos Oponentes, que ele é focado em defesa. Ele é extremamente focado em defesa. É só você olhar aqui. 30% de defesa e você ganha defesa e bônus gel. Então, sabe, um set desse, por exemplo, não tem o porquê vir ataque no relógio. Não tem o porquê vir isso aqui. Porque você nunca vai utilizar isso aqui com ataque por cento. Porque todos os personagens que vão utilizar esses 7 artefatos escalam com ataque, escala com defesa, não com ataque por cento. E, tipo, é muito complexo você utilizar um artefato como Coringa. Porque na maioria das vezes a gente escolhe como Coringa o próprio Cálice. Porque o Cálice é muito absurdo de você conseguir um muito bom no set que você precisa. Aí vem um atributo que não se encaixa com o que o set é proposto. Você tem um set que escala com defesa e vem um negócio que escala com ataque, sabe? Você simplesmente pega aquilo lá e joga no lixo, porque não serve pra absolutamente nada. Isso chega até a ser absurdo, você gasta seu esforço, suas resinas diárias pra pegar um artefato que não serve pra absolutamente nada. Isso que é complexo demais, eu acho que deveria sim consertar isso, eu acho que deveria sim melhorar tudo isso, eu acho que poderia a gente dar um lock nisso, ah, eu quero só que venha defesa, eu quero ver que só vem ataque, recarga, sabe? Ou você dá um reset em alguns substatus para que aquele artefato fique melhor, porque também a sorte dos substatus é extremamente horrível, porque você depende muito disso e você tá querendo que aquele artefato fique muito bom, e você vai lá, pega todos os seus artefatos, coloca naquele outro, para que você tenha certeza que vai vir um taxa crítica e dano crítico, porque tem, e acaba escalando defesa, que aí seu personagem não escala nada com defesa. Isso, sabe, realmente dói, cara, dói muito mesmo quando você quer pegar aquele substatus perfeito pra você e não vem de jeito nenhum.
Mas temos um pingo de esperança para tudo isso, que seria por meio da síntese. Sim, essa mesa aqui de alquimia vai ser de extrema importância para que o jogo melhore só um pouquinho, sabe? Que ele fique um pouco melhor, que seria a partir dessa síntese de artefatos, do relicário. E na versão 3.0 vamos ter mais conjuntos de artefatos que vão ser colocados aqui, né? Vamos ter todos os conjuntos que vieram da versão 1.0 até a versão 1.6. Então teremos Herói Invernal, a gente vai ter Bruxa Carmesim, a gente também vai ter Sombra Verde, Donzela Amada. Todos esses sets vão vir pra cá. É claro que, sabe, não vai ser uma grandiosa mudança absurda. Você vai falar, uau, que incrível tudo isso. Mas, né, é muito melhor você farmar por aqui do que você gastar suas gemas. Porque por aqui você vai pegar os artefatos que são extremamente ruins, que simplesmente você não utiliza eles pra nada, jogar aqui pra formar um artefato um pouquinho melhor, sabe? Só um pouquinho melhor. Pode ser que vai sair uma coisa pior ainda, tipo agora, sair um artefato extremamente ruim. Mas, né, é uma mudança interessante, porque o que você vai fazer quando você jogar na versão 3.0? Você vai estar lá farmando seus artefatos lá em Sumero, seus novos conjuntos de artefatos, ou até mesmo você vai estar farmando algum conjunto que você tem por aí. E o que você vai fazer? Você vai vir aqui na mesa de síntese e pegar um outro artefato que você quer pegar. Porque por enquanto eu vejo que o sistema de artefatos é apenas um modo de você ficar em Genshin Impact para ficar farmando aqueles artefatos, para uma hora vir um artefato perfeito para que seu personagem fique, ó, muito poderoso, causador de dano. Isso é uma coisa que não precisava ter em Genshin Impact, porque até mesmo com artefatos simples, artefatos básicos, você já consegue fazer todo o conteúdo do jogo. É isso que eu tô tentando passar pra vocês, que o sistema poderia sim ser melhor, porque não tem necessidade de ser tão absurdo como é atualmente, tão sofrido como é, porque nossa, é muito sofrimento que você passa pra pegar um artefato bom, que não deveria ser desse jeito. E você, o que acha sobre tudo isso? Você gosta do sistema de artefatos? Você não gosta? Você acha que precisa de mudança? Me diz aí nos comentários. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, de se inscrever no canal e também de ativar o sininho. Lembrando que eu estou em outras redes sociais, tanto Instagram, Twitter, nas lives, tudo isso está aí na descrição para vocês darem uma olhada. Então, galera, até o próximo vídeo. Fui!